Lembra, eles estavam murmurando ali no verso 41. Agora aqui Deus, Jesus, ele aumenta o discurso, ele torna o discurso ainda mais denso. Eu sou o pão que desceu do céu. Quem come meu pão e come a minha carne tem vida. Aí eles murmuram, ele consegue. Porque a minha carne verdadeiramente é comida. E o meu sangue é verdadeiramente bebida. E quem bebe meu sangue, come a minha carne, tem a vida eterna. Aí sabe o que acontece? 60. Muitos dos seus discípulos, tendo ouvido tais palavras, disseram: duro é esse discurso, quem pode ouvir? Agora o verso 66. À vista disso, muitos dos seus discípulos o abandonaram e já não andavam mais com ele. Até aí. Sabe o que aconteceu? Eles deixaram. Esse não é o Messias que eu esperava. Sabe por quê? Quando ele faz os milagres em Jerusalém, fazendo o aleijado andar, e quando ele faz um milagre em Betsaida, a multiplicação dos pães, a Bíblia diz que eles o arrebatam para fazê-lo rei. É esse que eu quero como meu rei. É esse Deus que eu quero servir. Depois ele prossegue o discurso: não me busquem por isso, essa não é a finalidade do meu reino e nem da fé, porque eu sou o pão verdadeiro. Moisés deu aquele pão, mas vocês morreram, aquele pão acabou. O pão que eu dou excede a terra, tem valor eterno. Aí eles começam a murmurar, aí ele diz: quem não come da minha carne e bebe meu sangue não tem vida eterna. Sabe o que ele está querendo dizer? Ele estava falando do sacrifício na cruz. Quem não crer no sacrifício, quem não receber eu como Senhor e Salvador, e não crer que o sacrifício na cruz, a carne e o sangue, a carne, o corpo dele rasgado, o sangue, beber o sangue, é o sangue vertido, não terá o perdão dos pecados. Jesus aqui apresenta o clímax do seu reino. A minha obra veio ser um Messias humano, perseguido, ultrajado, morto numa cruz romana, baixo, maldição. É isso que eu vim fazer. Eles: o quê? Estou fora desse Messias. Não é o Messias que eu esperava. Ou seja, o que está querendo dizer? Assim, ó, para você entender. Eu não tenho cura para oferecer, eu não tenho multiplicação de pães, eu não tenho carro, eu não tenho casa, eu não tenho belezas, não vou tirar Roma do poder, não vou fazer pobre rico, doente, curado, não, não. Eu só tenho para oferecer a vocês a vida eterna. A hora que ele falou isso, é a vida eterna? É. Tudo bem. Eu não quero. Aí a Bíblia diz que, dura esse sermão, quem pode ouvir? À vista disso, muitos seus discípulos o abandonaram. E já não mais andaram com ele. Por isso que você vê muita gente dentro da igreja. Um mês, dois, um ano, até dois. Em chamas. Força total. Não falta de nada. Pegando fogo, servindo a Deus, mas com a motivação errada. A procura de um casamento, a procura de felicidade, a procura de riqueza, curas, qualquer outras coisas. Com o passar do tempo, percebe que essa não é a finalidade do Evangelho, a finalidade do reino de Deus. E que tudo que Ele prometeu é uma cruz pesada para você carregar, e a vida eterna. E o que eles fazem? Estou fora dessa igreja, estou fora desse Deus, estou fora desse Messias. E acontece o que vemos hoje, são 40 milhões de desviados no Brasil, 50 milhões professando e 40 desviados, dando um total de 90 milhões, que deixam a Cristo. Será que esse não é o seu retrato?
Será que logo, logo você vai chegar à conclusão que esse Messias aí não está te dando lucro nenhum, e você vai, ó, estou lá 2 anos, não me casei até hoje, estou lá 10 anos, 2 anos e não tive nenhum progresso financeiro. Sabe o que, que eu entendi? Deus respeita as ordens que Ele criou. Os sãos não precisam de médicos, sim os enfermos. Jesus citou médico. Médico foi instituído por Deus. Medicina é de Deus. Deus colocou médico. Quando eu estou doente, é o médico para resolver. Meu filho, a gente não pode. Tudo associa a Deus. Dinheiro é a mesma coisa. Deus, Jesus não é banqueiro, não é agiota, não. Como é que eu arrumo a questão do dinheiro? Trabalha, querido. Trabalha, poupa. Deus intervém quando as nossas possibilidades terminam, quando não há mais saída, e é legítima a minha necessidade, acontece um milagre. Agora, o cotidiano, Deus promoveu meios naturais para isso. O que que acontece? Aquela multidão que deixou Jesus, são os discípulos falsos, é a igreja mundana, a igreja nominal, é o joio, são as virgens nécias, os bodes, que estão dentro da comunidade, e esses seguem a Deus pela motivação errada, benefícios físicos e temporais, e eles estão no terreno escorregadio, a qualquer momento, a fé deles, a fezinha deles, é uma fé de papel, a aliança deles é uma fezinha de papel, uma aliancinha de papel, qualquer espirro, vão deixar Cristo, qualquer pedrinha que você pôr na frente, eles recuam, não aguenta nada. Você chegar para ele e falar assim, ó, querido, o que você está fazendo está errado, sai da igreja. Não pode falar nada. Passar uma crisezinha, abandona a fé. Se tiver um impedimentozinho, é uma aliancinha de papel, está aqui na igreja só para passear e para tirar um por fora. O que Deus me der, amém. Nesse texto que nós lemos, há também os discípulos verdadeiros do Senhor, que buscam com a motivação verdadeira o Senhor. Quando Jesus viu que a multidão, a massa foi embora, ficou os doze ficou lá parado, eles não quiseram ir embora, Jesus perguntou a eles, vocês não querem também retirar-vos? Quereis também a vós outros retirar-vos? Respondeu Pedro, Senhor, para quem iremos? Tu tens as palavras de vida eterna. Pedro entendeu o sermão de Jesus, Pedro entendeu, Senhor, eu não vou me retirar, porque eu não vim aqui atrás do Senhor, buscar bênçãos físicas e temporais, a multiplicação do pão, milagres, carros, não, para onde iremos? Tu tens as palavras de vida eterna, Pedro está dizendo, o meu interesse em te buscar é a salvação, o meu interesse em congregar é a vida eterna, o meu interesse em estudar a Escritura é a vida eterna, o meu interesse em orar, ler, jejuar, o meu propósito de servir o Senhor é a redenção, é a vida eterna, por isso eu não vou me retirar. Esses são os que permanecem, esses que têm sua aliança inquebrável, esses estão na igreja com a motivação certa, amam a Deus, querem servir a Deus, buscar a Deus, honrar a Deus com a finalidade de serem redimidos, e o texto prossegue, veja só, verso 69, e nós temos crido e conhecido que tu és o Santo de Deus. O que que ele está querendo dizer aqui? Não é um Messias terreno e temporal que queremos, o Senhor não veio redimir Israel dos romanos, não veio colocar um lugar mais alto, o Senhor não veio trazer benesses físicas, tu és o Santo de Deus, tu és o Messias divino, tu vieste resgatar o teu povo e salvar o teu povo, esse é o verdadeiro discípulo, meu irmão, e essa é a motivação certa,